Olha, atenção, minha gente, atenção, atenção, moradores da rua Cleusa, Palmeiras Bezerra, de Menezes, é no altiplano, chamaram a nossa equipe para reclamar sobre uma rua que está tomada pelo lixo. Eu estou ao vivo com o Betinho aqui na tela agora. Betinho vai falar com os moradores. Aqui, Betinho. Fala aqui, Betinho. Cadê, Betinho? Aumenta aí. Boca do Arte, é isso. Muito boa tarde para você. Bom dia, boa tarde para toda a Paraíba mais uma vez. Eu tô aqui, deixa eu ver o nome da rua aqui, é a Cleusa, rapaz. Cleusa, no altiplano de João Pessoa, rua Cleusa, meu Deus do céu, esqueci o nome da rua. Tá aqui, é a rua por trás aqui, deixa eu falar com os moradores. Que, quando eu cheguei aqui, Samuel, que eu vi aqui quatro gatinhos, mostra aqui, Erivelto. Abandonaram aqui quatro gatinhos, rapaz, novinhos aqui, ó. Aí vieram correndo aqui pra cima da gente, aí me deixou desnorteado aqui. Ah, pisaram um gato aí, Erivelto. E tem mais dois que a gente botou ali na caixinha, foram quatro gatos. A gente encontrou aqui, além de gato, meu amigo, tem lixo com força aqui, ó. Aqui é uma rua, olha só como é que tá a situação. Mostra aí, Erivelto, mostra aí a situação da rua. Lamentavelmente, essa é a situação da rua aqui no altiplano Cabo Branco, muito lixo. A rua Cleusa Palmeiras Bezerra de Menezes. Meu amigo, meu nome do senhor? José Carlos de Lima. Seu José Carlos, reuniu aqui os moradores, porque essa é uma das passagens principais aqui para vocês, não é isso? Muito bem, eu quero agradecer já a equipe da Arapuã, agradecer também a Samuca lá, que ele está lá nos ouvindo, e para mostrar isso aqui, pedir, né, que alguém venha fazer algo aqui, porque aqui já faz mais de ano, o ano 2023 todinho, aqui nós passamos com esse negócio aqui, porque aqui é um acesso para a gente se locomover de um bairro para o outro. Então isso daqui continua, todos os dias a brigada a gente está tirando do meio da estrada aí, fazendo uma varedinha para a gente passar. Os moradores tiram e alguns outros moradores, ou até gente de fora, vem para cá para jogar lixo, está se transformando em verdadeiro lixão. Se a gente olhar aqui na beirada da mata, muito lixo também, né? Muito bem, e essa rua da lateral aqui é da rua mata aqui? É uma rua calçada, daqui até sair lá no condomínio lá embaixo, tudo calçado. E aqui desde quando está desse jeito? Aqui já faz mais de ano, 2023, o ano todinho, e entrou 2024, a mesma situação. Já acionaram aí o pessoal da prefeitura, o que é que o pessoal disseram? Já, a gente já falou que para colocar fiscal aqui, para ver o que podia fazer, mas nada foi feito até agora. Agora nada, até gato estão jogando aqui. Até gato estão jogando agora. O pessoal vem para cá, trouxeram com alguns gatos. Vamos lá, vamos ali, chega para cá. O cimento que joga ali, o concreto, né? O pessoal faz alguma obra aqui, joga o cimento, meu amigo? Boa tarde. Boa tarde. Aqui é a situação um pouco complicada, né? É entulho, é resto de cimento, resto de obra, é tudo que não presta, o pessoal decide jogar aqui, atrapalhando aí a locomoção, atrapalhando aí a convivência do pessoal, né? Não tem condição da gente conviver com uma situação dessa. E lixo, quem mora perto aqui acaba se prejudicando também. Tá, daqui um dia vai mudar o nome de altiplano Cabo Branco para altiplano do lixo. Altiplano do lixo. Está quase desse jeito. Infelizmente é isso daí. Em alguns pontos do altiplano é o bairro mais rico de João Pessoa. Justamente. Nobre. Mas esse ponto aqui... Infelizmente, não vou dizer que é o pessoal da área, mas é pessoal que vem de outros locais para jogar aqui esses entulhos, para jogar resto de concreto, resto de cimento. O que a gente está necessitando aqui é como o companheiro aqui falou, é de um fiscal aí da prefeitura e principalmente da prefeitura para vir retirar esse entulho aqui, porque isso aqui não é uma rua qualquer, é uma rua que tem nome, é registrada, é tudo, não é verdade? E aqui dá acesso aos bancários, além de embora, já essa parte aqui? Bancário, dá acesso ali ao outro condomínio ali embaixo, né? Indo aqui antigamente era uma passagem. Esse lado daqui? Mas, infelizmente não tem como, porque se você vê aqui vai estreitando, vai... Só passa a moto? Isso. Dificilmente, quando o pessoal se desce da moto e afasta o entulho, aí passa. Os moradores é o mesmo, meu amigo. Como é que é a sensação de morar aqui perto e ter esse local como passagem? Rapaz, não gosto de falar não, deixa eu ver assim. Deixa eu ver aqui só pra fazer volume, né? Ele tá incomodado, mas não quer falar. Meu amigo, mas a situação é complicada, né? É complicado. É muito. O gatinho, vai levar o gatinho? Vou levar um pra ajudar. Vou levar um gatinho, rapaz. Tem quatro gatinhos aqui, Samu. Pelo amor de Deus, o pessoal além de jogar lixo, entulho, concreto... Todo tipo de coisa ruim, aí o pessoal vem, nasceram aí quatro, pelo menos quatro, jogaram os gatinhos ali. A gente guardou os quatro na caixa, aí eles dois saíram aqui agora, tá aqui no pé da gente, nem anda direito. A gente deu água aqui, ele agora aqui, os gatinhos, coitado, abandonados aí. É muita ruindade, rapaz. Olha aí, o gatinho ó, correndo para Erivelto aí, ó, subindo, escalando a montanha de lixo e de entulho, prejudicando todo mundo. E aqui ao lado é um condomínio fechado, rapaz. É o Vila Real aqui ao lado, olha só, essa é a situação. Lixo, população incomodada e agora, claro, que a gente espera uma solução desse problema, até porque é também, são pessoenses também que moram aqui nesta região. E eu tô com pena dos gatos também, eu tô com pena da população e também com pena dos gatos, amor.
Aqui é o Colégio Motivo aqui atrás. É. Pronto, é uma área nobre e é isso, Samuel. Altiplano, Cabo Branco, lixo por todo lado, entulho e até gato abandonado, meu irmão. Aqui é complicada a situação. Vai, volto contigo. Olha, eu quero mostrar amanhã, gostaria muito de mostrar amanhã, pedir uma equipe lá para mostrar tudo limpinho aí. Atenção ao pessoal da prefeitura aí, está assistindo. Manda limpar amanhã. Eu vou pedir a produção, amanhã eu vou cobrar a produção aí lá. Ei, lá aquele canto, porque eu quero mostrar limpinho e eu quero parabenizar a Secretaria da Limpeza Urbana se deixar limpinho aí. Nós vamos mostrar aqui e vamos agradecer. A gente, do jeito que mostra a sujeira e cobra, a gente vai mostrar também a limpeza e vai agradecer e elogiar. Então amanhã, certo? Vamos acompanhar, ver se fizeram a limpeza ou não.